na moral comigo, Lisângela, lá do My House, dando uma força pro nosso parceiro, né, Gi? Sim. Gente, hoje o programa está na Rave Rent a Car. A gente vai falar um pouco sobre aluguel de carro, se é possível, como é possível, o que tem que ser feito. Detalhe, frota nova. Tudo bem, Gi? Tudo certo. Conta tudo pra mim. É fácil alugar um carro hoje em dia? Sim. É super fácil e rápido. Tá. O cliente chega aqui já tendo cadastro e em 10 minutos ele sai com o carro. Agora, caso ele não tenha cadastro, ele vai preencher a ficha, nós fazemos a ficha dele conosco. Estando aprovado, ele em 15 minutos sai com o veículo. Legal. E o melhor disso é que não é aquele preço absurdo como as pessoas imaginam ainda. Para poucas pessoas, porque acredito que o de carro já sabe que não é... Tem uma ideia de preço? Em torno de R$98 com veículo básico, a pessoa consegue sair no dia. E o que você está proporcionando como rent-a-car para os clientes? Os tipos de veículos específicos? Hoje nós estamos com uma frota nova, então antigamente nós tínhamos um leque muito pequeno de veículos automáticos, nós tínhamos Onix. Hoje nós temos Spin 7 lugares na categoria do executivo, nós temos Cobalt também automático e Onix também automático, nós trabalhamos. Então, todos com ar-condicionado? Todos com ar-condicionado. É chique, é fino, sim, porém sim, o custo-benefício claro. Muito bom, sim. É isso, né? Sim. Um outro detalhe importante é que também para o cliente que ainda não sabe como fazer para acessar e participar das promoções da Avis, eu sei que tem várias ações de promoções, várias ações para venda. Uhum. Cite uma delas no Facebook para o nosso cliente. Para esse mês agora de maio, nós temos uma promoção que quem entrar na nossa página, curtir a nossa página, vai estar concorrendo a um final de semana gratuito com um veículo categoria E, que é um sedã, na categoria do Voyage. Então, curtiu a nossa página, dia 30 sai o sorteio. Sendo sorteado, vai ganhar um final de semana gratuito. Muito além bom. De promoções de final de semana, como upgrade gratuitos, diárias gratuitos, até cadeirinha de bebê, GPS gratuito nas locações. Toda semana a gente está lançando alguma promoção dentro da nossa página. Basta curtir e ficar de olho. Qual que é a página? Avis Budget Rent a Car Santos. E esse Budget, só pra gente reforçar, é uma parceria com a Budget dos Estados Unidos, é isso? Isso, nós somos uma franquia, nós somos franquias da Avis e da Budget também. A Budget, ela é uma locadora de veículos também do mesmo grupo da Avis. A Budget, ela também é tão grande como a Avis nos Estados Unidos, porém no Brasil ela não é tão conhecida. Os veículos Budget são muito mais baratos do que veículos Avis. Então lá fora do país é mais popular do que Avis. Avis é mais elitizado perto de Budget. Entendi. Gente, parceria do Namoral é isso. Bom atendimento, uma estrutura muito grande, forte. E a Gi, né, que pode atender você aqui, cliente de Santos, com a melhor qualidade. Muito obrigada, viu, Gi? Obrigada a você. Até mais.